Ei, vocês! Ei, vocês! Vão demorar! Cara! Não fujam, covardes! Eu vou pegar todos vocês! Eu vou pegá-los! Vocês aí, papazudas, voltem! Vamos passear no inferno! Ei, vocês! Ei, vocês aí! Vem aqui! Venham! Voltem! Não, não, eu pego! Eu vou pegar! Eu vou pegar! Vamos para o inferno! Para o inferno! Ei, ei, vocês! Ei, venham comigo para o inferno! Sim! Boa demais! Vou pegar um por um! Ei, psiu! Ei, vocês aí! Inferno! Venha! Eu vou te levar para as profundezas do inferno! Ei, você aí, ô cachaceiro! Vou te levar para o inferno! Conte! Eu vou acabar com seu sofrimento nas profundezas do inferno! Eu vou te pegar! Eu vou te pegar! Hey,